imágenes, samples y grabaciones. Que forrozinho bacana, é isso? É isso aí. Esse vídeo aí de Caririaçu, forró danado, lá em Caririaçu foi show. Nosso amigo Ney Pereira aí, show de organização, forró topado, muita gente, muito vaqueiro, muita mulher bonita. E é isso aí. Quero deixar um abraço aí para todos vocês que foram lá em meu Instagram, seguiram, pediram alô. Então, meu amigo Cleison Silva, a vaqueirama aí da Fazenda Santa Luzia, Serra Nova Grangeiro, ao pessoal de Minas Gerais, que estão ligados aí no canal Rony Santos, ao Jamerson de Ribeirão Preto e o vaqueiro aí, e ele deixa um alô aí pro vaqueiro Cagacela Tiquinho, beleza? É isso aí, pessoal.
Se você não segue o Valnei Santo no Instagram, vai lá, é o @valneisantos1. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve aí, deixa o like, ativa o chocalho para não perder os próximos vídeos. E é isso aí, falta bastante vídeo da pega de boi aí do Sítio Bom Jesus, Caririaçu, nosso amigo Ney Pereira. E aí você não pode perder os próximos vídeos que vão estar show. Falta o vídeo do drone, falta aí bastante carreira aí para passar ainda para vocês. E os vídeos também da premiação para mostrar o pessoal que foi campeão. Não coloquei tudo junto porque é muita filmagem, o vídeo ficaria muito longo, poucas pessoas iam assistir completamente. Então, até os próximos vídeos aí, galera. Se Deus quiser, aguardem aí os vídeos da pega de boi do Salgadinho. Samples e gravações.